animal interessante, mas infelizmente só existe um restante. Muitos desses animais estão ameaçados de extinção. O homem não respeita e polui sem razão. A nossa missão é de conscientizar essas pessoas que não pensam em preservar. Ele é um peixe-boi que não pode acabar. Ele é um peixe-boi que vamos ajudar a preservar. Ele é um peixe-boi que não pode acabar. Ele é um peixe-boi que vamos ajudar a preservar. Cada vez mais raso, e o peixe boi não consegue entrar pra dar a luz ao seu filhote lá. Por isso o peixe boi tá dando a luz no mar, e o filhote chega a encalhar, a encalhar, a encalhar, a encalhar. Pode acabar. Ele é um peixe-boi e vamos ajudar a preservar. Ele é um peixe-boi que não pode acabar. Ele é um peixe-boi que vamos ajudar a preservar.